Já nas primeiras horas da manhã, a galera aqui já estava com a mão na massa. Ou melhor, na colher. É que os tachos com comidas típicas estavam a todo vapor. Essa turma aí veio de Acreúna para participar do evento e trouxeram um cardápio bastante variado, fazendo dessa tradição um compromisso com a cultura goiana. Aqui a gente tenta resgatar a tradição nossa da melhor forma possível e da maneira que agrada o público. Inúmeras comitivas de diferentes regiões do estado marcaram presença e mostraram de fato o compromisso em honrar as tradições. Esse pessoal de Rio Verde que o diga, bastante conhecidos nessa tradição, eles vieram com o objetivo de enriquecer a cultura regional. Isso aí, a gente representa o Sindicato Rural de Rio Verde, a gente tem a nossa queima do alho lá, estamos indo para a nona queima do alho. E aí fomos convidados para o pessoal, o ano passado já convidaram a gente para vir ajudar eles e também resgatando as culturas da região. E bastou o primeiro tacho de comida sair para a fila já se formar em frente às tendas. Quem veio participar ressaltou a satisfação em prestigiar essa tradição. Estava aqui todo ano e quero continuar. É isso aí, tradição, né? Tradição. Agora a comida típica aí tá. Essa daí é beleza. É isso aí. Essa é a carreteira mesmo. Tá muito bom, né? Um clima bom também. Né? Ressaltando tradições, é sempre importante participar de eventos como esse, né? É sempre importante, mas nem sempre a gente pode vir, né? Hoje deu certo pra mim. Hoje deu certo. Graças a Deus. Vai almoçar com a família hoje, comida típica goiana. Tipo goiano, é o nosso ramo mesmo, que nós somos todos goianos e amamos a nossa comida, né? E nesse intuito de relembrar as tradições caipiras, algumas apresentações culturais, como a catira, levantaram a galera. E é claro que a música ao vivo também foi um dos atrativos. A cantora Gabi Violeira, por exemplo, veio de Ribeirão Preto e se sente satisfeita em estar aqui honrando a moda de viola, que é uma das raízes dessa tradição. Com certeza, primeira vez em Jataí aqui no Goiás. Estou muito feliz por participar da Queima do Alho. Mostrar um pouco a viola caipira, a mulher, defendendo essa bandeira da música raiz, né? Mostrar pra galera do Goiás aí. E além de toda essa diversão e lazer, tem também o cunho social desse evento, que teve 100% de sua renda revertida para duas importantes instituições sociais de Jataí, o Albergue São Vicente de Paulo e a Associação Favos de Combate ao Câncer. É importantíssimo para a gente, né, principalmente agora que a Albergue está passando por dificuldades financeiras, pelo fechamento do núcleo de saúde mental, então agora é fundamental. E a gente só tem a agradecer, né, o Franço para ter incluído a gente, né, incluiu o ano passado e agora esse ano novamente na Queima do Alho. A gente sobrevive de eventos, né, e de doações. Então, esse evento para a Favos é de suma importância. Esse ano a gente vai trabalhar, né, em função de comprar uma van para mandar nossos pacientes para Jales, porque Jales também tem um hospital que é da Fundação Pio XII, né? E nós já temos 50 que foi transferido para Jales, encaminhado para Jales. E todos os eventos esse ano, o objetivo é comprar essa van.